Muito boa noite, boa tarde ou bom dia, queridos amigos e seguidores. Sejam bem-vindos a mais uma noite de reflexão aqui na nossa Casa Espírita da Associação Espírita O Conforto Bezerra de Menezes, que se situa em Viseu, uma cidade no centro-norte de Portugal continental, onde nós, às quintas-feiras, sempre nos reunimos para conversar, para refletir sobre um tema espírita. Hoje, o tema que vamos debater e refletir é este que vemos rodar aqui embaixo: transição planetária, um duplo desafio. Mesmo com este duplo desafio, queremos significar um desafio filosófico e científico, tal e qual como nasceu o Espiritismo, como continua a ser, e agora enfrentando já novas solicitações, adaptação à sociedade moderna. Mas isso é a seu tempo. Iremos conversar. Antes disso, ia desafiar o nosso querido João Laranjo, em nome da Associação, dar as boas-vindas a todos e dar início aos nossos trabalhos. João, por favor. Pois muito bem, antes disso, João, um grande obrigado por estares aqui connosco mais uma vez, para nos trazeres uma palestra sobre este tema que com certeza vai ser do interesse de todos. Sejam todos bem-vindos, um abraço fraterno a todos que estão connosco agora, ao vivo e depois a poderem ver em diferido as gravações. Façam-no, vejam mais que uma vez e juntem-se a nós, para aprendermos e para termos ferramentas para construir o Espiritismo. Como sempre, aqui na nossa associação, vamos ter um momento de prece, em que vamos realmente relaxar, vamos deixar-nos imbuir da nossa fé. Vamos louvar a Deus Pai, vamos elevar o nosso pensamento para Ele, Criador, Ele que nos permite tudo, que nos permite estarmos aqui, que nos dá as ferramentas necessárias para nós evoluirmos, aprendermos, ajudarmos também os outros. E é o nosso muito obrigado. Agradecemos, portanto, a Deus esta oportunidade. E pedimos-lhe que nos possa ajudar e orientar neste caminho. Pedimos-lhe por este momento para que possamos realmente aproveitar os ensinamentos que o João nos vai trazer aqui e que nos permitem, com certeza, ser melhores amanhã do que fomos hoje. Assim seja. João, penso que estamos prontos para prosseguir, não é? Muito obrigado, querido João, por esta linda forma de começarmos os nossos trabalhos. Então, agora, tranquilos, harmonizados, partamos então para a reflexão sobre este tema. Como já vos dissemos, o que pretendemos significar com o duplo desafio é constatar que esta doutrina continua a ter uma natureza filosófica e científica que urge que enfrente os problemas da transição, que é constante. Normalmente designa-se por transição planetária, não tem nada a ver só com os planetas, tem a ver com todo o universo, mas ela é constante e por isso todo o conhecimento humano tem que se ir adaptando às necessidades do homem em cada idade. As necessidades do tempo de hoje, do século XXI, não são as mesmas do século XIX. Algumas mantêm-se, no grosso geral, no essencial, porém há outros desafios de ordem social, de ordem moral, que o Espiritismo tem que continuar a estudar e a adaptar-se. É um pouco como dizia um. Le vrai voyage de découverte n'est pas de voir de nouvelles terres, mais plutôt voir avec d'autres yeux. Um escritor francês com este nome, Marcel Proust, que nos diz que realmente a verdadeira viagem da descoberta não é propriamente descobrir novas terras, com o adiantamento tecnológico, intelectual que temos hoje,
praticamente nada já nos vai surpreendendo como absolutamente novo, mas antes olhar para aquilo que já conhecemos e descobrir-lhe mais um prisma, mais um detalhe. Isto é, vê-la com novos olhos, vê-la com uma outra verdade. É este o desafio de qualquer área do conhecimento humano, e o Espiritismo não escapa a ele, continuando por isso a ser uma filosofia, buscando continuamente a verdade, buscando melhores pontos de vista, e para isso é preciso conhecê-los, é preciso que outros também nos vão revelando, e nós próprios vamos descobrindo outros, para depois desse conjunto que a nossa razão alcança e pode justificar, dar as melhores explicações para os fenómenos que observa, passarmos à comprovação naquilo que é possível, exatamente involucrando os espíritos também, esses seres inteligentes e invisíveis para a maioria de nós, mas que foram seres encarnados, voltarão a ser como nós. E é bom nós consultarmos os seus pontos de vista, muito em particular sobre a vida no mundo espiritual, que a nós nos está um pouco vedado. Não nos lembramos de quando lá estivemos, eles estão lá e podem nos dar boas recomendações. E isso, na boa linha da ciência da observação, que é o Espiritismo, para que tenha credibilidade essas afirmações, tem que haver coincidência, tem que haver vários coincidindo com essas opiniões. E de toda esta investigação, quer filosófica, quer científica, daquela que possa ir à comprovação, tudo o que nós queremos é extrair, tal como há dois séculos atrás, extrair as ditas consequências morais, que à data de hoje são éticas, são de filosofia moral, porque o Espiritismo é uma filosofia moral. E há dois séculos para cá houve um desenvolvimento nas filosofias, foram-se compartimentando e criando ramos independentes, e um deles é a filosofia moral, passou a chamar-se ética. Portanto, a dedução das regras de bem proceder é isso que o Espiritismo visa com a sua investigação filosófica e científica, e continua a ser válido para hoje. Já neste pequeno pormenor de se chamar ética, que Kardec não utiliza este termo, porque na altura a filosofia era mais, envolvia tudo, envolvia as questões morais, envolvia as questões da metaética, da epistemologia, mas aqui está já uma evidência desta transição, desta adaptação aos tempos que vão correndo. Mas sempre claro, orientando o seu trabalho, a sua investigação, pelas definições de base que o codificador nos deixou e que nós podemos encontrar, por exemplo, nessa obra que vemos aqui em cima, o que é o Espiritismo, uma das 11 obras da codificação fundamental, uma das 3 de iniciação. E é aqui nesta obra que encontramos as duas únicas definições que Kardec nos deixa sobre o Espiritismo. A primeira é esta que aqui vemos, mais abrangente, mais longa, apontando as duas características que se reconhece a esta doutrina, a característica filosófica e a característica científica, sendo que a característica filosófica desenvolve também o resultado de toda a investigação e, por isso, compreende as consequências morais que dimanam dessas mesmas relações. Como ciência prática, pois ela baseia-se no seu ato laboratorial, baseia-se no contacto com os espíritos, buscando a concordância sobre as questões que vamos tendo. Por isso, ela é uma ciência de observação, porque nós não podemos trazer os espíritos para cá, temos que ficar-nos com aquilo que observamos através do médium, observar, escutar, ver, enfim, e buscando as concordâncias. E, portanto, é uma doutrina filosófica no sentido em que pretende encontrar justificações para a natureza, o destino dos espíritos, a origem deles, e dessa investigação toda, como vos dissemos, retirar as ditas consequências morais. A segunda definição, por certo, mais curta,
e mais focalizada já na parte prática, portanto, na ciência, na comprovação, é esta que nós aqui vemos, em que Kardec define como uma ciência que trata da natureza, da origem dos signos dos espíritos, bem como das suas relações com o mundo corporal. Acompanhando a transição planetária há dois séculos para cá, tomando, por exemplo, em conta esta questão da independentização dentro do grande bolo das filosofias, da filosofia moral com a designação de ética, nós poderíamos propor, sugerir uma definição que nos parece mais de acordo com a terminologia que temos hoje, que seria esta que aqui vemos, que é uma filosofia de base científica e consequências ético-morais, e aqui a grande alteração, digamos, mas é uma alteração formal, é uma alteração apenas de termos, terminologia, que tem por objeto a investigação da natureza, da origem e do signo dos espíritos, tal como tínhamos visto naquela definição anterior do espiritismo como, exclusivamente como ciência. Fica a ser, na mesma, uma filosofia. E isto, com esta evolução que houve, com esta independentização que houve também, convém recapitularmos o que é a filosofia e como é que estamos hoje e como é que o espiritismo deve continuar a trilhar esse caminho filosófico. E para isso é muito importante que nós compreendamos bem a diferença entre a realidade e a verdade, são duas coisas distintas. Como é que o espiritismo se classifica como filosofia, porquê? E quais são os conceitos filosóficos que o espiritismo busca? Começando aqui pelas questões da realidade e da verdade, nós convém termos a noção do que é a filosofia. Por definição do seu pai, que é tido pai histórico da filosofia, o Sr. Platão, ele dizia que a filosofia era o amor ao saber. Depois, ele dizia que o saber é a busca do conhecimento. Ora, e depois ele definia que o conhecimento é, por si, a busca contínua da verdade. Ui! Então, ele não refere aqui que é a busca da verdade absoluta, universal. Não, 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 não. Ele diz claramente, é a busca contínua da verdade. Então, quer dizer que esta verdade se reformula, se vai andando. E assim é verdade. Em nenhuma área do conhecimento humano há verdade absoluta. O homem não consegue chegar à verdade absoluta. Vejamos, por exemplo, um exemplo de uma obra criada pelo homem em que se vê isso claramente. Reparem nisto. Isto é uma composição gráfica que existe num museu, numa cidade do Norte de África, que, tal como nós vimos, parece ser um conjunto composto pelos restos de um carro, talvez que um carteiro tivesse utilizado. E foi feito um alinhamento muito particular, segundo uma determinada direção, que até lá puseram uma janela, onde nós podemos, respeitando pela janela, ver esta imagem. Ora, então, em boa verdade, nós podemos tirar uma fotografia desta composição através da janela e ficar com a verdade A. Vamos estar lá em casa. Olha, fui ao museu e vi esta realidade que ali estava, achei interessante e tirei esta fotografia. Então, isto só estamos a ver naquela direção. Mas é uma verdade, é a nossa verdade. Mas, também, alguém que ou não sabia que existia a janela, ou não teve tempo, ou passou assim só ao lado, mas quis também tirar uma fotografia para mostrar em casa, e levou para casa e disse, olha, eu passei no museu num bocadinho de tempo que tinha, pá, até lá vi esta composição, aquilo parecem uns bocados de um carro, não percebi muito bem, mas olha, até tirei uma fotografia para vos mostrar. Ótimo, é tão certa a B como a A.
E nós, que até fizemos este vídeo, que engloba quer a A, quer a B, temos esta verdade de ser que é mais rica, porque engloba já as outras duas. Mas ainda assim, não é absoluta. E por que não? Então nós só filmamos da frente da janelinha para a direita e da direita outra vez até à janelinha. Então e se filmássemos de cima para baixo e de trás para a frente? Quantos mais detalhes, quantas mais pecinhas íamos ver que não conseguimos reproduzir nestas verdades com que ficamos? Então quero dizer que a verdade é uma versão da realidade. E todos devemos ter o nosso coração cheio de humildade a este respeito. Porque ninguém tem a verdade. Há muita gente que se apaixona pela verdade que tem, julga que é a verdade absoluta e quer impô-la à viva força. Pois não, amigos. Não é. Não é. Falta-nos perfeição para obter essa verdade. Nem sequer naquilo em que nós criamos, que é o homem a criar, tal e qual vimos. Por isso, olhando agora para o Espiritismo, se o Espiritismo é uma filosofia, naturalmente também tem este condicionalismo, porque é criado pelo homem, homem encarnado e homem desencarnado, por inteligências humanas que são imperfeitas, embora perfeitíveis. Portanto, nós já vimos que a verdade absoluta seria a perfeição. Que a perfeição foge ao homem. O homem está muito longe de a poder entender. Vê partes, vê, é como se visse numa determinada direção a uma determinada realidade. Por isso, nós vemos pessoas a divergir olhando para a mesma realidade, como aqueles que olharam para aquela carreta, não é verdade? Portanto, e o que nós temos que fazer é ser humildes ao ponto de reconhecer, sendo tão verdade, a verdade A como a verdade B ou como a verdade C, apenas construir com elas uma melhor. A C já é um exemplo de uma melhor verdade, mas ainda assim poderia haver uma outra. Portanto, a filosofia não consegue trabalhar com a verdade absoluta. Não, é a busca contínua da verdade. Portanto, por isso é que ele busca o conhecimento. Não trabalha com a verdade, mas está sempre a mudar de verdade, de visão que tem à medida que se vai desenvolver. E isto chama-se o conhecimento, que é a busca contínua da verdade. Por isso, o Espiritismo também assim é, embora haja muita gente que tende a confundi-lo com religiões. Mas mesmo aqueles que a confundem como religiões, tendem a confundi-la porque acham que as religiões têm as verdades absolutas, vertidas nos livros sagrados. Pois também não têm, amigos. As religiões são criadas pelo homem. Queres um exemplo? É fácil. Olhar, por exemplo, para as religiões abraâmicas. Temos o judaísmo, a mais antiga, com Abraão, há 4.000 anos atrás. Depois dela aparece o cristianismo, depois de Jesus falecer, desencarnar, 2.000 anos, e, por último, aparece, 600 anos depois de Jesus desencarnar, aparece o islamismo. Todas elas vêm da mesma origem, Abraão. E todas elas têm livros sagrados distintos e que não batem a bota com a perdigota, em grande parte. Temos, para o judaísmo, o Torá, que é equivalente ao Antigo Testamento da Bíblia cristã. Os cristãos têm o livro sagrado, que é a Bíblia, que é composto não só pelo Antigo Testamento, mas também do Novo. O judaísmo não aceita o Novo Testamento. E o islamismo não aceita nem a Bíblia, nem o Torá. Tem o Corão. E quando nós vamos comparar, vemos visões diferentes, verdades diferentes. Então, mas o Deus não é único. Então qual delas é que é certa? É a verdade absoluta. Estão a ver? São criações do homem. Por isso, o Espiritismo também é uma criação do homem e com humildade se reconhece isso. Portanto, enquanto filosofia, não pode também trabalhar com a verdade, mas apenas com o conhecimento. E, como filosofia, o Espiritismo é filosofia moral, porque visa
deduzir as ditas consequências morais, as ditas regras bem estabelecidas, mas justificadas. Por isso é que é filosofia e por isso é que é sinónimo de ética. Claro que, quais são os conceitos filosóficos que o Espiritismo estuda? Bom, de novo, a realidade é uma coisa, a verdade é outra. Normalmente é mais curta do que a realidade. É sempre, porque senão teríamos a verdade absoluta e não conseguimos lá chegar. Então nós, se olharmos várias obras, por exemplo, ir à Wikipédia portuguesa, vamos ver 19 bases filosóficas. Vamos à Wikipédia espanhola, vamos ver 12. Nós, corriqueiramente, nos centros espíritas, pelo menos aqui em Portugal, consideramos desse conjunto de 19 ou de 12, consideramos normalmente estas 5, considerando as, digamos, as mais importantes, que é a essência de um Deus único, a essência do espírito, sobrevivente à morte, imortal, portanto, a comunicabilidade dos espíritos, a reencarnação, a pluralidade dos mundos. De todas estas bases filosóficas, uma delas há que apenas continua a ter natureza filosófica e assim será sempre. Isto é, nunca poderemos colher o objeto estudado pela filosofia espírita e trazê-lo para um laboratório, que é Deus. Porque Deus criou-nos a nós. Nós somos como se fôssemos os quadros do pintor Deus. Ora, o pintor pode ensaiar os quadros, pode ensaiar as tintas e deduzir as regras gerais, como se combinam as tintas para obter determinadas cores, como é que combinam melhor determinadas telas. Mas a tela em si, a pintura, o que é que pode fazer ao pintor? Nem sequer consegue compreendê-lo. Assim estamos nós, perante Deus. Mas temos a certeza, como seres inteligentes, ao raciocinarmos, temos a certeza que esse pintor tem que existir. Essa causa primeira tem que existir. Então, é só pela razão. Já as outras, a transição planetária nos foi já trazendo comprovações empíricas daquilo que formalmente o Espiritismo já aceita. Mas vamos ver a seu tempo e vamos olhar porquê que Deus continua apenas a ter natureza filosófica. Tem na existência de Deus o seu princípio maior. Deus é eterno, imaterial, imutável, único, todo-poderoso, soberanamente justo e bom. Este é o melhor conceito que a nossa limitada inteligência pode fazer daquele que criou o universo. Ao longo das últimas décadas, cientistas de todo o mundo têm vindo a fazer descobertas que claramente apontam para a existência de um criador inteligente responsável pela concepção de todo o universo. Muitos acreditam que a totalidade do universo é obra do acaso, veio do nada. Mas se meditarmos com seriedade, o nada não poderia criar o universo, já que o nada apenas produz nada. Qualquer coisa que comece a existir tem que ter uma causa. Apenas assim, com este raciocínio lógico, nós podemos ter a certeza que Deus existe. Não sabemos exatamente o que é, não conseguimos delimitar. Utilizamos termos soberanamente justo e bom, porque ele é não limitável, ele é eterno, ele é infinito, mas mesmo assim, utilizando estes termos, já o estamos a tentar limitar. Mas nós podemos ter a certeza que ele existe, porque vivemos num mundo causal e não casual. Então, todo efeito tem que ter uma causa. E quando nós remontamos do efeito mais pequeno que observamos no dia a dia, remontamos para a causa que lhe é imediata, chegamos à conclusão que esta primeira causa que encontramos nesta linha causal é, por sua vez, o efeito de uma outra que está atrás e assim sucessivamente até chegarmos à primeira, à última. Esse é Deus. Esse é Deus. Portanto, estão a ver a natureza filosófica de Deus. Não conseguimos trazê-la para um laboratório para
o comprovar, ensaiar e ler as leis gerais que o regem. Quanto a outras... Ele era o que denominarei simplesmente o bom senso encarnado. Aplicava sem cessar à sua obra as indicações íntimas do senso comum. Esse estudo, que foi lento e difícil, tem que entrar agora num período científico. Esse método tem de tomar os fenómenos de ordem misteriosa a que assistimos, para os dissecar, medir e definir. O espiritismo não é uma religião, mas uma ciência. Até à vista, meu caro Allan Kardec. O que acabamos de ouvir é um excerto de um dos 4 discursos fúnebres que foram feitos no funeral de Rivail, ou Allan Kardec, no dia 2 de abril de 1800 e uma hora 57, 69. Portanto, ele morre em 69. Morre 31 de março de 69, no dia 2 de abril. Ele vai a ser enterrado no cemitério de Montmartre. E são feitos 4 discursos. E um deles, que é feito por este astrónomo, que também era um trabalhador da Sociedade de Presença dos Espíritas, também médium, contribuiu, por exemplo, com excertos que foram aproveitados para o livro da Gênesis. Ele diz isto que acabamos de ouvir, que o Espiritismo tem que entrar nesta fase de... mais exata, mais da medição, da comprovação mais assertiva. Não é que já não o fizesse com Kardec, faz, com a sua característica típica de ciência de observação. Mas naquilo em que se puder avançar tornar ainda mais credível para os outros companheiros cientistas das outras ciências, assim o devemos fazer. Mas como ciência, como qualquer ciência, todas têm que se regular pelo método científico e o espiritismo também, e vamos ver como faz. E então depois vamos olhar para as evidências científicas que a transição planetária já nos foi trazendo, nomeadamente evidências que são empíricas fundamentalmente, mas que o espiritismo vem corroborar as evidências formais, as provas formais, obtidas pela Concordância Universal do Ensino dos Espíritos. O método científico é nada mais, nada menos do que esta sequência de passos que aqui vemos. Isto é por este conjunto de passos que tem que passar todo o conhecimento que nasce filosófico, todo o conhecimento nasce filosófico, toda a ciência começa por nascer filosofia, para depois, então, se transformar em ciência. Assim, nós começamos por fazer observações sobre um determinado fenómeno, fazer perguntas para aclarar melhor os detalhes desse fenómeno e acabamos a levantar hipóteses, primeiras justificações sobre aquele fenómeno, que expliquem aquele fenómeno. Em boa verdade, nestes 3 primeiros passos, nós estamos exclusivamente a usar a razão. Então estamos a filosofar. Tal como dizia Platão, a filosofia é também a crença verdadeira justificada. Temos uma determinada crença, pensamos que é assim, e porquê pensamos que é assim? Ok, estamos a filosofar. Por isso as hipóteses, quando se fala em hipóteses, estamos a falar em filosofia. As hipóteses são sempre do domínio de filosofia, são o patamar de onde parte depois da ciência, mas estão incluídas no método científico desta forma. Depois de termos levantado 1, 2, 3, 4 justificações possíveis para aquele fenómeno, que passe no crivo da nossa razão, agora então vamos testá-las, vamos comprová-las, vamos levá-las ao laboratório, vamos sujeitá-las à experimentação, retirar conclusões, ver qual delas é a melhor e promovemo-la à tese, escrever documentação, mas sem nunca obter a verdade absoluta, a tese absoluta. Nós não conhecemos isso, olhem para as ciências todas, vai sempre mudando o conhecimento. À medida que o homem desenvolve, vai reformulando as teses que vinham do passado. Portanto, novas descobertas vão ditar novo processo, novo método científico, novas perguntas, seguir aprendendo. Nesta fase, reparai, Aristóteles, que era um aluno de Platão, e que foi a primeira definição de ciência que se conhece, é da sua autoria, ele dizia que a ciência é a crença verdadeira justificada, até aqui estava a dizer, filosofia. E depois, comprovada.
Portanto, aquela que se repete, podendo-se repetir a mesma experiência, obtém-se os mesmos resultados. Ora, no caso do Espiritismo, que é uma ciência de observação, tal qual Kardec a definiu, e vimos no que é o Espiritismo, ela tem uma limitação, como tem todas as ciências de observação, não deixando de o ser, similares, podemos olhar para a astronomia, que é, não conseguem trazer para os seus laboratórios terrestres os objetos de estudo. A astronomia não consegue trazer um planeta para a Terra, não consegue, ou um cometa, não consegue. Está limitada a observá-lo. Isto é, tem um método indireto de colher informação. É uma ciência de observação. Para que tenha validade científica, a observação que o primeiro astrónomo faz, só tem uma solução, é passar essas coordenadas desse ponto que ele observou, desse cometa, desse planeta, aos outros astrónomos, que por sua vez apontarão o seu telescópio para lá e vão validar ou não parte ou todo daquela primeira observação. Em quantos mais detalhes eles concordarem, tanto maior validade científica terá esses detalhes. Será até de absoluto. Amanhã, com um telescópio mais potente fora da atmosfera, outra melhor verdade existirá. Portanto, no Espiritismo é igual. Substituamos o nosso telescópio, o telescópio do astrónomo, pelo nosso médium. O médium, a mediunidade. Esta aqui é a nossa luneta. Vamos, através dela, é que nós olhamos para o mundo espiritual. Recebemos informação do espiritual. Do mundo espiritual. Porque nós não podemos trazer os espíritos para aqui. Não podemos materializá-los aqui, não podemos. Então, estamos limitados também a indiretamente colher informação. Então, a primeira mensagem que nos vier do primeiro espírito tem só o valor da primeira observação do primeiro astrónomo, nada mais. Para que passe a ter validade científica toda ou parte daquela mensagem, tem que agora outros espíritos, tal como outros astrónomos, concordarem naquilo que o primeiro disse, em todo ou parte. Quantos mais detalhes forem coincidentes, se revelarem coincidentes, maior validade científica terá, sem nada ter de absoluto. Amanhã, novos espíritos mais avançados trarão-nos melhores ideias. Não é por acaso que Kardec alterou, editou todas as obras da codificação fundamental. O Livro dos Espíritos é campeão. 16 edições. E entre a primeira e a segunda, inclusivamente, encontramos ideias contrárias. Porque exatamente ele começa a consultar outros espíritos mais avançados, ele próprio também começa a conhecer melhor o que é o Espiritismo e chega a melhores verdades. Isto mesmo, nós temos espelhado estas características em várias obras da codificação fundamental de forma mais contundente. Por exemplo, no Evangelho segundo o Espiritismo, em que nos explica logo na introdução o que é esta ferramenta do controle universal do ensino dos espíritos, da busca da concordância, que é a ferramenta laboratorial espírita. Depois, mais adiante, no capítulo 19, com o título de Fé Transporta Montanhas, é-nos lá afirmado que fé inabalável é tão somente aquela que pode fazer frente à razão em qualquer idade da humanidade. Soa-vos isto? A natureza filosófica, que é preciso justificar as crenças que se têm por verdadeiras, pois a mim soa, aqui está uma característica filosófica contundente desta doutrina. Mas quando depois passamos para o laboratório espírita, utilizando a mediunidade, e utilizando, por exemplo, este manual, este é um manual da mediunidade maior que o Espiritismo tem para oferecer em termos de codificação fundamental, o Livro dos Médiuns. E quando chegamos a este capítulo 20, há lá um item, está lá uma frase de Erasto, um espírito de Erasto, bastante elevado, que nos diz isto. Melhor é repelir 10 verdades do que crer numa mentira ou teoria errónea. Então, o que é que isto está a sugerir? Está a sugerir que quando estamos na busca da comprovação, na busca da concordância de opiniões dos espíritos, nós temos que continuar a ser exigentes e metódicos, no sentido de não embarcar à primeira, não embarcar só com uma informação. É preciso
contrarrestá-la. E tem que passar sempre no nosso crivo, no crivo da nossa razão. Se nos causar alguma dúvida, por mais dúvida pequena que seja, demos tempo, voltemos a interrogar outros espíritos, vamos à procura de melhores soluções. É preferível rechaçar 10 verdades do que crer numa teoria errónea ou numa mentira. Tínhamos tempo para amadurecer. Quando é unanimidade, é unanimidade. Mas quando começa a haver discrepâncias, vamos devagar. Vamos ouvir mais, vamos raciocinar, vamos amadurecer. E quando nós vamos ali à Gênesis, a mais uma das 11 obras da codificação fundamental, esta também de natureza científica, quando a Gênesis é composta em 3 partes. Tem uma primeira parte que fala da Gênesis, propriamente dita, tem uma segunda parte que fala dos milagres e tem uma terceira parte que fala das predições. E nessa primeira parte da Gênesis, propriamente dita, tem um capítulo primeiro que é o caráter da revelação espírita. E no item 55, no parágrafo 55, ela há dito isto, que o espiritismo como ciência vai ao lado das outras. Se em algum momento uma melhor verdade, uma verdade nova, melhor, se revelar, o espiritismo aceitará, como qualquer ciência, com a humildade de qualquer ciência. Por isso é que o espiritismo tem que acompanhar a transição planetária. Claro, daquelas 5 bases filosóficas que vimos, já vimos que Deus só, filosoficamente lá chegamos. Mas as outras, já começamos hoje a ter algumas evidências empíricas que nos chegam, por exemplo, das neurociências, da física quântica, da astrofísica, etc. Fala-se muitas vezes em transição planetária e muitas vezes é associada a esta figura que nós aqui vemos, em que numa abrangente idealização do que é o universo, julga-se que o nosso sistema solar, bem assim como mais alguns, giram à volta de uma estrela de primeira grandeza que é a Alcyone. E que demoram milhares de anos a dar as suas voltas. Por exemplo, a Terra demora quase 25 mil anos, 10 mil anos neste traço da elipse maior, depois 10 mil anos na outra, e nos topos passa ali cerca de 2000 e poucos anos, 2160 anos. E então, há quem afirme, alguns espíritos vão afirmando, sem ter a credibilidade da concordância universal do ensino dos espíritos, que nestes topos onde nós agora nos encontramos, num desses topos, a luz é mais propícia a desenvolvimentos. Tem-se registado que é quando o nosso sistema solar está nestes topos que tem havido grandes evoluções, civilizações na Terra, como os egípcios cá atrás, quando tiveram quando a Terra passou por este extremo aqui mais em baixo, à esquerda, e agora que estamos num período de evolução significativo, pelo menos intelectualmente. Esta estrela, para quem não a conheça, se olhar para o dito sete estrelas, o tal conjunto de sete estrelas que se vê no céu, quando às vezes há céu limpo, também são designadas pelas Pleiades ou sete irmãs, é uma estrela que se encontra, pelo menos este enxame de estrelas encontra-se a 400 anos de luz, portanto, e este também se encontra a essa distância. Mas isto apenas para vos dizer que muitas pessoas, até espíritas, associam muito a transição planetária a esta mera questão astronómica, que não deixando de ser uma verdade, mas carece de comprovação, às vezes as pessoas tomam como sendo a transição planetária. Não, é mais abrangente o que nós queremos significar com isso. Estamos constantemente em trânsito, constantemente a evoluir. E isso se pode ver até por estas bases filosóficas que já têm natureza científica. O espiritismo, como ciência da observação, conferiu-lhes natureza científica com a concordância do que os espíritos foram dizendo sobre cada uma delas. Mas hoje, por exemplo, temos a contribuírem para a certeza da existência do espírito, temos as neurociências que enfrentam já este fenómeno, que se vão dando conta das experiências quase-morte,
em que as neurociências chegam à conclusão que afinal há ali um momento após paragem cerebral e paragem cardíaca que afinal há um registro de memórias, porque não é o cérebro que afinal registra as memórias, há outro ente que registra. O cérebro já estava parado, e aqueles que conseguem, pelos meios à disposição dos clínicos, conseguem ainda ressuscitá-lo, eles voltam com memórias desse período que o cérebro estava parado. Então isto vai indicando que a consciência é não local. E é isto que nós chamamos de espírito. Como há também na comunicabilidade dos espíritos, hoje em dia, para além da transcomunicação mediúnica, há também a transcomunicação espiritual. Em casa da senhora Plena Mesão. Isto ao longo da história, velho. Foi aí que, pela primeira vez, presenciei o fenômeno das mesas que giravam, saltavam e corriam. Assisti então a alguns ensaios muito imperfeitos da escrita mediúnica. Sem dúvida, havia ali um fato que necessariamente decorria de uma causa. Dos efeitos, procurava remontar as causas por dedução e pelo encadeamento lógico dos fatos. Um dos primeiros resultados que colhi das minhas observações foi que os espíritos, nada mais sendo do que a alma dos homens, não possuíam nem a plena sabedoria, nem a ciência integral. Mais tarde, quando vi que aquilo constituía um todo e ganhava as proporções de uma doutrina, tive a ideia de publicar os ensinos recebidos. One day in the summer of 2002, Martha Copeland of Lawrenceville, Georgia, played back a sound recording she'd made earlier that day and heard the voice of her daughter, Kathy, disciplining her dog. That wouldn't have been so unusual, except that 6 months earlier, Kathy had died in an auto accident. One day in October 1987, Claude and Ellen Thorland of Sweden switched on their TV. Suddenly, this strange image appeared, and they quickly snapped it with their Polaroid camera. Only later did they learn that their friend Friedrich Jurgensen, a pioneering afterlife researcher who had died a few days earlier, was being buried at that very moment, 250 miles away. For more than a half century, people throughout the world claim to have communicated with the dead using instruments of modern technology, such as tape recorders, radios, telephones, computers, and video systems. They call this phenomenon instrumental transcommunication, or ITC. Então, amigos, vemos aqui o resultado da transição planetária desde o século XIX até hoje. No tempo de Kardec, ele estava limitado à transcomunicação mediúnica para comunicar com os espíritos. Não havia a eletrónica, não havia a eletricidade. Com o advento da eletricidade e da eletrónica, nós hoje também temos a transcomunicação instrumental. E contatamos, conseguimos comunicar com os espíritos também. Então, estamos a ver a transição planetária a acontecer, a evoluir, sem estar a negar, contrariamente, o que vinha de trás, antes, a dar passos mais assertivos, mais, às vezes mais tangíveis, mais do gosto das irmãs ciências ao lado do espiritismo, e trazendo, por isso, uma maior credibilidade. Também a reencarnação. Nós temos as neurociências, nomeadamente, por exemplo, a pedopsiquiatria, a investigar a reencarnação, olhando para provas empíricas que se constatam, por exemplo, de meninos de tenra idade que se recordam de uma vida passada e contam com detalhe, dando factos muito concretos, verificáveis pelos seus pais. Por exemplo, alguns encaram na minha família, era um neto que tinha sido seu avô e os pais ainda estão vivos, e mais enquanto eras meu filho ou minha filha, tínhamos isto, e aquilo tudo bate certo. E mais, quando é isso, algumas ainda somam marcas de nascimento compatíveis com a forma violenta como desencarnaram na vez anterior. Bom, o somatório dessas duas evidências realmente dá um reforço enorme à tese da reencarnação, que nós, espíritas, pelo controle universal do ensino dos espíritos,
já temos a validação formal. Espíritos que dizem quem foram, nós podemos verificar os arquivos históricos e ver a coincidência daqui. E escutamos outro e dizem-nos a mesma coisa. Estão a ver? Como também na pluralidade dos mundos habitados, nós hoje temos a astrofísica e a física quântica, a astrofísica estudando exoplanetas, planetas parecidos à Terra, em busca de vida tal como a conhecemos, partindo do princípio que se encontrarmos um planeta com as mesmas características que a Terra, se a Terra tem vida, havendo um planeta com as mesmas características, vida poderá ter. Ok? Estamos nessa pesquisa. Mas também temos a física quântica, que ao investigar o mais ínfimo da matéria abaixo do átomo, chega à conclusão que aí, nesse universo do mais pequenino, do ínfimo, já não existem só três dimensões como nós estamos, ou quatro, comprimento, largura, tempo e altura, que se interligam entre si no mundo macro, no mundo grande, das coisas grandes. Mas, quando chegamos lá embaixo, nós verificamos que matematicamente se demonstra já a existência de mais sete dimensões, lugares onde podem estar seres, onde podem estar coisas que não são visíveis à nossa vista, mas matematicamente as equações da física quântica com rigor determinam isso. E também determinam a existência de universos paralelos, onde podem estar os espíritos também. E aqui temos uma aproximação das outras ciências irmãs às confirmações formais, às provas formais da ciência da observação espírita, vão chegando e vão validando este conhecimento que o espiritismo traz. E claro que desta investigação filosófica e científica, como vimos, por definição, o que se pretende... Só é inabalável a fé que pode enfrentar a razão face a face em todas as épocas da humanidade. E por que que é de filosofia moral o objetivo, o resultado da investigação espírita? Porque, tal como já tínhamos visto no Evangelho segundo o Espiritismo, e voltamos agora outra vez até encontrar nesta obra, que não sendo a codificação fundamental, é da autoria de Kardec, nas obras póstumas, ele volta-nos outra vez a dizer que a profissão de fé espírita é raciocinada. Portanto, nós temos que poder justificar o que é bem e o que é mal. Que pode amanhã, o que nós julgamos que é bem hoje, amanhã poderá ser mal. É apenas fruto da transição planetária. Não teremos equivocados. Neste preciso momento estamos a juizar do melhor com os conhecimentos que temos. Amanhã, com mais conhecimento, naturalmente teremos uma melhor verdade. O Espiritismo também assim acontece. E claro que, como visualiza, busca a identificação dessas regras de bem proceder para o homem, é bom que se entenda claramente como é que se apura as questões do bem e do mal. E como é que se mantém esta solidez da doutrina se temos a transição planetária como fundo? Olhemos para que definição se pode dar da moral? A moral é a regra de bem proceder, isto é, de distinguir o bem do mal. Funda-se na observância da lei de Deus. O homem procede bem quando faz tudo pelo bem de todos, porque então cumpre a lei de Deus. Atentemos com detalhe nesta resposta que acabamos de ouvir, que os espíritos deram a Kardec e que consta da pergunta 629, em que nos diz, numa primeira parte, diz-nos que a moral é a regra de bem proceder, mas que, para o final, e retendo esta última frase final, que ela se funda na observância da lei de Deus. Esta pequena frase tem em si informação de caráter superior, de caráter determinante para percebermos o processo da criação das consequências ético-morais, da dedução das consequências ético-morais. O que vemos aqui é que a moral, final, é um fim, não é um meio nem é um início. É um fim do quê? É um resultado do quê? É o resultado da observação da lei de Deus. Portanto, é a observação da lei de Deus que produz a moral. E o que é a observação da lei de Deus? Vamos imaginar que temos aqui a lei. E a lei de Deus é desconhecida para todos. Para todos. Nós chamamos lei de Deus, nomeadamente as leis morais, às melhores interpretações que à data de hoje temos.
do que julgamos ser a lei de Deus. Mas amanhã haverá outras. É só recordarmos da evolução das leis morais de Abraão para cá. No tempo de Abraão, uma das leis de Deus era que deve-se imolar pela Páscoa um animal, um cordeiro, porque é agradável a Deus. Hoje alguém pensa assim? Não. E a Deus vai gostar que lhe imolem um filho seu? Bem, conta a intenção. Naquele tempo, há 4 mil anos, a evolução que havia era essa. Portanto, então nós estamos condenados a, à medida que vamos progredindo intelectualmente, fazer melhores interpretações das regras de bem proceder. E isso condena-nos a termos que utilizar a melhor ferramenta que temos para isso, que é a nossa inteligência, porque Deus não escolheu ninguém para lhe dizer ao ouvido, nenhum profeta, nenhum ser excepcional, para lhe dizer ao ouvido quais eram as suas leis. Não. Condenou a ele e a todos nós, seus irmãos, a desenvolvermos-nos e ir redescobrindo. Então, temos que utilizar a nossa razão, a nossa inteligência, para observar essa lei. Ora, mas como a nossa razão é imperfeita, ainda que perfectível, a nossa inteligência vai apurando, então quer dizer que o resultado dessa observação não pode ser perfeito. Certo? Mas é perfectível, claro. É a busca contínua do conhecimento. Sai uma verdade hoje, uma regra de bem proceder. Amanhã, se calhar, terá outra. Tal como essa da imolação do cordeiro pela Páscoa, deixou de ser a melhor interpretação da lei moral de Deus. Ok? Portanto, o Espiritismo onde é que aqui pugna e auxilia? É nesta melhor observância. Melhor exercício filosófico de justificação das crenças que se tem por verdadeiro. Então isto é filosofia moral. Filosofia moral, a data de hoje, é ética. E claro, nós temos que continuar a exercer este processo para apurar as melhores regras de bem proceder. Mas com a transição planetária por debaixo, como pano de fundo, apresentar-nos novos problemas. Sociedade movendo-se. E já Kardec previa isto também, quando na Revista Espírita de 1868, em dezembro, nos fala da Constituição do Espiritismo e reproduz esse mesmo tema nas obras póstumas. No futuro, a unidade, uma primeira condição se faz indispensável. Que os nossos escritos não se prestem a interpretações contraditórias. O segundo ponto está em não se sair do âmbito das ideias práticas. O terceiro ponto é que não se imobilize no presente. Assimilando todas as ideias reconhecidamente justas, de qualquer ordem que sejam, físicas ou metafísicas, ela jamais será ultrapassada, constituindo isso uma das principais garantias da sua perpetuidade. Então, amigos, Kardec tem uma clareza de raciocínio prospectivo, de olhar para o futuro, interessantíssima. Realmente, ele reconhece que, dadas as limitações que o homem tem na sua inteligência, na sua capacidade de observação, tem que ir constantemente buscando melhores verdades. E ainda por cima, depois quando as comunica, tem que utilizar uma ferramenta que é curta, que é a linguagem. Por isso há que evitar erros. Evitar a polissemia, que é utilizar uma única palavra com várias significações, etc. Detalhar bem o que se quer dizer. Não levar o espiritismo para fora da aplicação das ideias práticas, aos problemas que tem que resolver do homem em cada século, em cada momento, e, fundamentalmente, dizer para nunca ser ultrapassado, é preciso que se adapte a esse efeito da transição, aceitar novas ideias desde que justas. Já nos dizia o Evangelho segundo o Espiritismo, já que tínhamos visto esta questão, que a nossa fé inabalável é tão somente aquela que pode fazer frente à razão em qualquer idade da humanidade. Por isso não se pode imobilizar no presente, senão ainda agora andamos a matar cordeiros, a pensar que agradaria a Deus. Ok? Portanto, nós temos que ir acompanhando a evolução. A transição planetária, a transição que estamos constantemente em processo, não tem nenhuma data específica. Não é quando
quando o sistema solar passar naquele extremo da órbita à volta de Alcyone. Não é todos os dias, sempre foi, será sempre. Portanto, temos que acompanhar e, ao não nos imobiliarmos no presente, buscar melhores justificações, aceitando novas ideias, desde que justas sempre pela utilização da razão. Contrariamente ao que, por exemplo, algumas correntes que querem ter o ónus, querem chamar a si o ónus da verdade absoluta, como sejam algumas religiões, pretendem fazer. O Espiritismo não o faz, como podereis ver aqui. Por todas estas razões, o Espiritismo não é uma religião. Graças a Deus já temos alguns religiosos que vão dando conta da imensidade, da multiplicidade de pontos de vista que pode existir, como este, aqui temos, Pierre Teilhard de Chardin, é autor desta frase que aqui está, e estamos nós convictos que esta forma ética, racional, filosófica e científica, desde que baseada na ciência da observação, é a melhor para afrontarmos a transição planetária. Queridos amigos, era isto que tínhamos para vocês, para vos trazermos esta palestra. Consultamos todas estas obras que aqui estão. Estes links são links com vídeos muito interessantes que vocês poderão rever no sentido de documentarem melhor esta palestra. Como habitualmente nós estamos a transmitir em várias plataformas eletrónicas, YouTube, em Espiritismo JG, Facebook aqui na nossa associação, na página da nossa associação, mas também em Espiritismo JG e outros grupos de Facebook de Espiritismo, onde nós agora iremos nos chats recolher impressões, perguntas, se houver, que são muito bem-vindas, que nos ajudam também a progredir a nós. Mas se alguém houver que não se dirá vontade para colocar o seu comentário ou a sua pergunta numa rede social, também tem à sua disposição este endereço de e-mail e nós trataremos de responder com a maior brevidade possível. Meus amigos, estaria à vossa disposição para qualquer comentário, qualquer questão, mas antes iria pedir aqui ao nosso querido João que nos desse também a sua opinião, uma vez que buscamos o conhecimento, a busca contínua da verdade. Eu não tenho a verdade absoluta, o João também não deve ter, mas as duas juntas pode ser que nos ajude a sair daqui com uma melhor. Obrigado, João. Bem, João, eu na realidade posso fazer um comentário que realmente na evolução do Espiritismo, não é? Portanto, nós, se quisermos evoluir, se quisermos ajudar na evolução do Espiritismo, temos de ir buscar o conhecimento, por exemplo, a palestras como esta. Nós até podemos estudar e conhecer os livros de Kardec, mas como tu bem dizes, desse século para a atualidade há diferenças, há evoluções, há melhores verdades. E para o espírita comum, a forma mais atual, e já o Kardec também o dizia, publicitai. E, portanto, é realmente com muito agrado que depois deste momento em que apresentaste aqui esta palestra, nós temos mais conhecimento e mais bases para compreendermos o Espiritismo,
para ajudarmos, para evoluirmos e conhecermos o espiritismo moderno e praticá-lo, não é? E é este comentário que eu posso realmente fazer, João. Muito obrigado, querido João. Aliás, tocaste no essencial, que é esta dinâmica a que estamos sujeitos, a que nos sujeita à transição, que é constante. Vamos aparecendo novas provas, novas situações sociais, a que o Espiritismo é chamado a contribuir e ajudar, porque é para isso que ele existe, é para resolver os problemas do homem em qualquer idade da humanidade que ele existe. E, claro, não para outras coisas que nos podem roubar o tempo de reflexão séria. E uma delas, a nossa querida amiga Márcia, acaba por, de alguma forma, de forma indireta, a referir, a questão da transição planetária. Autores espirituais, através de médiuns recentes, foram deixando e vão deixando de vez em quando umas mensagens que impõem umas datas que caracterizam a transição planetária, como seja 2012, já lá vai, agora é 2050. Nós todos, aqueles que nasceram no século passado, recordar-se-ão que o ano 2000 era o ano do fim do mundo, né? Portanto, para muitos intelectuais da altura. Portanto, não percamos muito tempo com isto. Acho que a vida nos ensina todos os dias que isto é um contínuo. É uma busca contínua da verdade. Que nós somos imortais, que a encarnação existe e a reencarnação, como sua repetição, existe para o nosso progresso. Portanto, o mundo vai continuar, a vida vai continuar. E em transição, todas as vezes, todos os segundos da nossa vida, se a encarnação é para transitarmos para um nível melhor e passar a outros mundos melhores, então está sempre a ocorrer. Não tem data, não tem limites, data limites, nem data, não tem. E quando o homem se mete nestas questões das catalogações, enfim, é um pouco como também para uma necessidade de catalogação, o Espiritismo, e nomeadamente no Evangelho segundo o Espiritismo, dizem os Espíritos que há vários mundos, há os mundos primitivos, os mundos de expiações e provas, os mundos de regeneração, até chegar lá em cima aos mundos felizes, etc., os mundos divinos. E a questão é, algum de nós pode afirmar com certeza que a nossa Terra está em qual? Vai-se dizendo que é mundo de expiações e provas. Mais ou menos, somos todos concordantes, até os espíritos, quer encarnados, quer encarnados. Vamos, que já teremos sido primitivos, mas também não sabemos precisar a data em que se transitou. Essas transições são alongadas no tempo, perdem-se na memória dos homens. Hoje diz-se que nós já estamos em transição de um mundo de expiações e provas para um mundo de regeneração. E quando é que vai ser o primeiro dia do mundo de regeneração? Impossível determinar. É antes um processo contínuo. Só daqui por muitas encarnações poderemos começar a maior parte de nós que estejam encarnados e desencarnados poderão começar a achar que já estamos no mundo de regeneração, sem nunca poder dizer que foi no ano 2050, 2012, 2000 ou quanto seja. Estão a ver? Portanto, não percamos muito tempo com questões que nos tiram a investigação genuína e séria do Espiritismo das questões práticas. Como dizia Kardec, na
na Constituição do Espiritismo, que encontramos na Revista Espírita e também nas obras póstumas. Muito obrigado, Márcia, por nos trazer esta questão. É pertinente quando nós vemos muitas obras que foram aparecendo com essas questões. Temos aqui a nossa amiga Keila, que diz boa noite daqui, de Israel, está em Israel, orando por forças de não esmorecer neste momento tão delicado nessa área do planeta. Paz, consciência, fé e força. Força, Keila, força. Faz parte da transição também planetária este momento doloroso, desconfortável, porque passa a sociedade de Israel, a sociedade palestiniana também, o nosso mundo, enfim, que também tem outras guerras, mas tudo passa e tudo são oportunidades de desenvolvimento. Portanto, saibamos, em cada momento, porque todos passamos por essas dificuldades, não estão reservados só a israelitas, só a palestinianos, só a ucranianos, só a brasileiros, só a portugueses, não, todos passamos, não seria justo. Mas claro que tem que haver o mérito, tem que nós herdamos daquilo que fizemos. Portanto, tudo aquilo que nos acontece tem que ser justo. Mas o importante é que no momento que vivemos, nós saibamos, nesse momento presente, fazer melhor do que no passado fizemos. Porque o que colhemos hoje, de alguma forma, foi semelhado no passado. Mas animemo-nos, porque Deus não abandona ninguém, Deus não escolhe ninguém para ser sacrificado. Vamos adiante, com fé, com a fé raciocinada que o Espiritismo nos convoca. Diz-nos a Keila, muito obrigado. Obrigado, Keila. Diz-nos a Sónia, este é um grande desafio. É, sem dúvida, é o desafio das nossas vidas. É o maior que a gente conhece, é a transição. Estamos nessa. Não temos outra. Temos aqui também a nossa amiga Isabelina, que nos diz que a evolução é muito lenta, tudo depende da nossa vontade e trabalho para vencer o orgulho e egoísmo, fazendo diariamente a nossa reforma íntima. Assim é, Isabelina, que nós devemos agir. E o espírita deve estar ciente desta postura humilde, que nunca detém a verdade absoluta, deve estar sempre disponível para buscar a melhor verdade, adaptada a cada momento da transição que vamos percorrendo. Não temos aqui nenhuma outro comentário, nem nenhuma questão. João, eu passo-te a palavra. Muito bem, eu agradeço a todos aqueles que estiveram aqui connosco em direto, àqueles que nos estão a ver em diferido, não é? A quem expôs os seus comentários, João, muito obrigado a todos. E João, em nome de todos aqui na Associação, pedimos-te que faças uma prece de encerramento, como já é habitual e que nós gostamos sempre de acompanhar, e que pedimos a todos que se juntem a nós neste momento de prece. Muito obrigado por lançares este desafio irrecusável, João. Obrigado a todos pelos vossos comentários. Aprendemos muito com eles. Bem-aja por isso também. E então, vamos terminar os nossos trabalhos da mesma maneira como os começamos. Isto é, dirigindo uma conversa a Deus, este autor desta realidade a que vamos chamando de transição planetária. Então louvemo-lo. Louvemo-lo até pelo facto de a sua obra estar constantemente a evoluir, estar constantemente em transição. É digna de louvor. O homem não consegue criar algo que por si só vai evoluindo. Nós não conseguimos criar seres inteligentes. Nós criamos corpos para seres inteligentes encarnarem, mas não conseguimos criar seres inteligentes. E a inteligência realmente é através da inteligência que se produz a transição, se produz a evolução, se produz o progresso.
Nós, quando criamos uma ferramenta, por exemplo, é orgânica, é material, dela deteriora-se. Só por isso, olhando para esta característica da obra divina, é digna de louvor. Louvado sejas Deus pela tua obra. Mas nós queremos agradecer Deus pela dádiva que nos deste e através da inteligência, essa ferramenta maravilhosa que a todos deste por igual, simples e ignorante de princípio, com a responsabilidade de cada um desenvolver, através dela nós irmos apercebendo das leis da tua obra, das melhores interpretações da tua obra, ir enfrentando da melhor maneira possível a transição, os desafios da transição, que é contínua, mas que nós vencemos pela inteligência, pela razão, pela vontade de querer vencer. Certos que tudo o que enfrentamos são provas necessárias da escola da vida. Bem-haja, Senhor, por nos admitires como alunos na tua escola. Mas, por fim, Senhor, vos queremos pedir que, como alunos permanentes que somos, nesta tua obra em constante transição, muitos de nós querem entregar-se ao desespero, particularmente quando as provas são mais exigentes e não as compreendem muito bem, certamente não são por acaso, mas não as compreendem muito bem, muitos tendem a desesperar, alguns tendem a terminar a sua vida física como se resolvesse algum problema, como se a vida não continuasse para além. Então, nesses momentos, Senhor, de desespero que acabamos por enfrentar em momentos de maior condicionamento para nós nas nossas vidas físicas, vos pedimos que nos envieis os nossos anjos da guarda, envieis a espiritualidade superior amiga desta nossa casa espírita para nos recordar realmente o que é que nós somos, qual é a nossa natureza, de onde é que nós vimos e para onde tu queres que nós vamos neste universo em constante transição. Bem-haja, queridos amigos, desejamos uma boa noite a todos e ficamos em encontro marcado para a nossa próxima palestra. Boa noite, amigos.